Paralela aos Jogos da Copa do Mundo, as festas juninas estão animando este mês de junho com muito quentão, pipoca e muitos outros pratos típicos, além da animação das quadrilhas de danças e, lógico, o tradicional casamento caipira. Aqui no estado tem o maior festival de quadrilha do Centro-Oeste. A disputa prossegue até o dia 6 de julho. O repórter Genito Santos acompanhou a apresentação de 7 cidades na região do Araguai. Então vamos conferir. A abertura da festa aconteceu em clima de Copa do Mundo. Ao som do hino nacional, a comunidade demonstrou sua paixão pelo Brasil. Uma salva de palmas à nação brasileira, a nós brasileiros que estamos sediando os Jogos Mundiais na nossa nação. É com essa animação que General Carneiro participa pelo segundo ano consecutivo do Circuito Regional de Quadrilha do Araguaia. O Circuai, ele funciona como o nome mesmo já diz, é um circuito de quadrilha e ele a cada ano acontece no município. Hoje nós temos cerca de 26 municípios, são 4 etapas em 4 subpolos. Como a nossa região é muito extensa, a gente divide os 2 polos em 4 subpolos. O professor Ailton, índio da etnia Bororo, foi o responsável pelos ensaios de sua aldeia, que trouxe mais de 40 participantes. Viva São João! Quanto tempo de ensaio para participar da quadrilha? Nós estamos com 1 mês já preparando, né? Porque é muita concorrência e temos muita surpresa. Esse ano é ano de Copa do Mundo, o Brasil vai ganhar, tenho certeza. O Brasil vai ganhar ou não vai? Vai! Cheiro, cabra macho! Você não é homem para casar com minha filha! Quentão, você aceita Maria Canjica, a tristeza no amor, na bebida, até que um dos dois coloque o chip no outro? Acerto, acerto sim, sou obrigado a acertar. Então, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo também, te declaro marido e mulher. A cidade de General Carneiro apostou no visual e no enredo, que retrata a migração nordestina. Para nós é uma alegria muito grande. Ver a alegria do povo, ver a satisfação da população, isso nos traz alegria. E o que, que nós estamos tentando, nós aqui do Vale do Araguaia, o Vale... Não como tido como Vale do Mar dos Esquecidos, nós temos que esquecer isso e tornar um polo da cultura, da quadrilha, do São João, assim como existe no Nordeste. E eu acredito que nós vamos chegar lá, se Deus quiser, vamos ser vitoriosos nessa quadrilha. Houve um tempo que o chão era fartura e o chão era uma pluma e a vida mais doce que rapadura. A quadrilha de General Carneiro representando... Carente de da cultura. E de um tempo para cá está despertando todos esses olhares, seja no Araguaia, seja em Cuiabá, na região da Baixada Cuiabana, isso tem vindo à tona a necessidade de enaltecer a cultura no nosso estado. Quem chegou roubando a cena foi a turma que representava a cidade de Ribeirãozinho.
Nós participamos os 3 anos consecutivos. Sempre acontece alguma coisa que impeça que a gente venha, mas a gente consegue vir com garra e força para participar, prontos para entrar no quadrilhódromo e dar um show de dança. Eu acredito que o figurino é uma peça fundamental para a apresentação. De povos, é reunião, é uma troca de conhecimentos, de entendimento, sim. Para mim é ótimo, é a segunda vez que eu participo e eu estou muito feliz por estar aqui. O corpo de jurados foi formado por pessoas de vários estados do Brasil. Com rigorosos critérios, avaliaram cada detalhe apresentados pelos grupos de quadrilhas. Critérios como casamento, que são obrigatórios em qualquer quadrilha, né, no conceito de quadrilha, esses critérios serão avaliados por pessoas que conhecem muito bem do ramo. Por isso nós temos toda essa banca, né, além de outros critérios que são obrigatórios. E o grupo de quadrilhas juninas do Araguai, justamente com circuito, que uma das intenções é o quê? Trazer a inclusão social, fortalecer esses grupos para que eles consigam dar continuidade na tradição da quadrilha junina. Durante os 3 dias de festa, passaram pela quadra de apresentações 7 grupos de quadrilha, que demonstraram por meio de seus enredos e figurinos a força do sertanejo. Um retrato do Brasil de grandes diversidades culturais. Cavalheiro! Cumprimento, saudação aos seus lugares.